Eu adoro o que faço. Ajudar o espírito empreendedor português a chegar aos sítios mais exclusivos, como um dos melhores museus do mundo. É preciso uma equipa com visão e ambição para pegar no que temos de melhor e fazê-lo chegar ao mundo inteiro. Tivemos uma fase difícil, mas conseguimos recuperar com o apoio certo. Sou gestora Caixa Empresas e tenho orgulho em ajudar o Dr. Marcelo Sousa da Mate Cerâmica a ir mais longe. Há um banco que está mesmo a ajudar as empresas a dar a volta. A Caixa, com certeza.